Porus é um material heterógeno, né, de origem bovina, e ele é muito bem indicado para reconstruções de alvéolos e cavidades sinusais. Os resultados são muito bons, além do esperado, vou ser muito honesto, eu não esperava tanto, eles foram a mais, e isso me deixou muito satisfeito e muito contente com a opção. O Lumina 7 é um material bastante biocompatível, é um material que vem seguindo já uma história dentro do sulfato de cálcio, né? Ele é um produto que já esteve no passado no mercado e agora foi reciclado, reapresentado de uma maneira mais profissional, científica, absolutamente segura, né? E creditada pela Anvisa. O Lumina 7 eu acho um produto fantástico, tá? Eu uso e recomendo. A Lumina PTFE foi desenvolvida para casos onde há exposição ao meio bucal. Principalmente para se realizar uma preservação alveolar após a exodontias. Bom, os resultados são excelentes e aquele implante vai ter um selamento peri-implantar mais efetivo a partir do ganho dessa mucosa queratinizada. A Lumina PTFE, quando bem indicada e dentro da minha rotina do consultório, dentro dos meus procedimentos cirúrgicos, o resultado da Lumina PTFE frente a esses procedimentos foram fantásticos. Só tiveram a acrescentar na minha aplicabilidade clínica. A Lumina Grid da Criteria é um produto produzido em titânio grau 2, indicado para as reconstruções ósseas alveolares, no intuito de você restabelecer o contorno dos rebordos. Em relação aos resultados, eles são promissores, né, com a tela de titânio da Criteria, pois quando nós removemos essa tela, nós conseguimos então ver que o tecido ósseo neoformou ao redor da região cervical desses implantes, o que é importante então para a preservação e cuidado durante a sua vida útil no paciente. Eu recomendo a tela de titânio para os meus alunos em meus cursos, bem como para todos os profissionais em forma geral, de forma que eles tenham então êxito nas suas reconstruções alveolares. Então, utilizar produtos critérios hoje, além da segurança, você tem um custo-benefício muito bom. Então, eu acho que vale a pena todos insistirem, tá, nos produtos nacionais e, no caso da Critéria, pelos produtos que ele tem no mercado, são excelentes atualmente.